Olá, pessoas do bem, Rita Vlucci, da Hits Bordados e do Bazar Hits. Olha que show que nós vamos fazer hoje, um mini chale de crochê super rápido, fácil, econômico e muito fácil de você vender. Olha, ele é todo rendado, todo furadinho, super fácil. Vou colocar aqui, ó, para vocês verem. Olha como ele fica lindo, bacana. Olha aqui, eu fiz aqui um tassel para poder pendurar aqui, né? Amei esse mini xale, porque você pode fazer ele de lã. Pronto, aqui, ó. Quando a gente olha aqui, a gente fica torta, a gente não tem noção, né? Pronto, acho que agora tá bem, né? Ó, dá para ver bastante, né? Que bacana! Então, já quem estiver comigo aí, já vai dando um oizinho, vai compartilhando, marcando os amigos. Eu preciso da ajuda de vocês. Nos sigam lá nas nossas redes sociais. E, gente, eu também preciso que vocês se inscrevam no meu canal no YouTube, Rita Vlucci. Eu preciso de atingir 1000 inscritos. Por favor, me ajudem, tá bom? Ativem os sininhos, deixem um joinha lá pra gente. E também se inscrevam nas outras nossas redes sociais, YouTube, Facebook, Instagram, tá? Tem Hits Bordados e tem o Bazar Hits, tá bom? Deixa eu ver quem tá comigo. Oi, Vilma, boa tarde. Vilma Soares de Canápolis, Minas Gerais. Lídia Dói, boa tarde. Leila Regina, boa tarde. Que bom que vocês compartilharam, muito bom. Mimi Silva, boa tarde. Márcia Dornelles, boa tarde. Vandeia, boa tarde. Deixa eu ver quem tá comigo lá no YouTube também. Oi, Fátima da Silva, boa tarde. Maria Ângela, boa tarde. Tá sempre aqui comigo. Muito obrigada, Maria Ângela. Vai compartilhando, tá nas redes sociais. Viu, Fátima, também? Compartilhe nas redes sociais. Deixa um joinha, marque os amigos, porque, gente, época de quarentena, época de compartilhar e época de doação. Então, quanto mais pessoas aprenderem essa peça, mais pessoas podem ser ajudadas, porque tem muita gente, a situação está difícil para muita gente, e podem ganhar uma graninha extra, né? Oi, Marilena, boa tarde. Aide, boa tarde. Maria Sorrini, boa tarde. Minhas fiéis escudeiras aqui junto comigo, não é? Vamos, gente, subir esses olhinhos aí, compartilhar com mais pessoas, para que mais pessoas, como eu já disse, possam usufruir e passar uma horinha agradável aqui conosco no Facebook, tá? Gente, este xale é super fácil, vocês podem fazer tanto de lã quanto de linha, porque fica uma coisa assim que ela não é, se for feita de linha, fica super agradável para você colocar como um acessório. E se você quiser ficar mais quentinha, uma proteçãozinha bem elegante, façam de lã, tá bom? Muito fácil, vocês vão se surpreender, é só correntinha que a gente usa aqui nesse xale. Diferente, não é verdade? Eu adoro essas coisas. Fáceis, rápidas, econômicas e fáceis de vocês venderem, tá? Oi, Helenice, boa tarde, tudo ótimo, melhor agora que vocês estão aqui comigo, tá bom? Vamos lá, deixa eu ver quem mais tá aqui. Olha, quanta gente nova, muito obrigada, viu? Muito obrigada, fico muito feliz que vocês estão aqui. Gente, quem já tomou a primeira dose, tem gente que já tomou até a segunda dose, né? Eu tomei AstraZeneca, então, são 3 meses de intervalo da primeira para a segunda. Então, continuem firmes, álcool gel, máscara e evitem aglomeração, tá? O negócio ainda está muito ativo, o vírus, né? Então, nós precisamos da ajuda de todo mundo. E as nossas videoaulas servem para isso, para poder vocês se distraírem, para vocês ocuparem a cabeça e para vocês também ganharem uma graninha extra, tá? Vamos lá, vocês vão compartilhando aí e eu vou virar aqui a minha câmera para mostrar o material que nós vamos usar e também o nosso passo a passo. Vamos lá. Olha, gente, para esta peça eu usei a lã Hobby Baby Kids, ela é da Círculo.
Ela é anti-peeling, ou seja, não faz bolinha. E ela também é antialérgica, porque dá para a gente poder usar para bebê, tá? Ela vem com 250 metros, 100 gramas, né? O tex dela é 400 e rende demais. Gente, tem cores maravilhosas. Eu gosto demais de trabalhar com esta Lanhope, tá? Então, olha, para vocês fica uma dica aí. Quem quiser quiserem fazer casaquinho de bebê, manta de bebê, ela fica firme. O ponto dela fica muito firme e vocês podem usar agulha de crochê de 4 a 6. Eu vou usar aqui, porque eu quero que fique bem fofinho, uma agulha número 4,5. Mas vocês fiquem à vontade, tá bom? Então, olha, vamos lá. Vou usar esse fio amarelo, porque eu acho que é mais fácil para poder vocês visualizarem. Gente, peguem aí correndo uma lã, um fio, uma linha, alguma coisa, peguem uma agulha, vem fazer comigo. Quem já tiver aí, quem for fazendo comigo, vai escrevendo, estou fazendo junto, porque vale a pena. É só correntinha, mas e vocês, depois que vocês pegarem o esquema, vai ser muito fácil de vocês fazerem, tá bom? E dá tempo de vocês fazerem hoje ainda, ó, para usar à noite. Embora a gente não saia de casa, mas como eu falei para vocês, né? Eu ando aqui, ó, toda emperequetada, toda arrumada aqui dentro da minha casa. Lavo roupa, lavo, faço comida, faço o que tem que fazer, mas não perco a pose, né? Não desço do salto, como o pessoal fala. Então vamos lá, gente, vamos lá comigo. Deixa eu dar mais uma olhadinha. Isso, compartilhou, né? Muito obrigada. Maria Lúcia, boa tarde. Sejam todas bem-vindas e bem-vindos aqui. Pegaram a linha? Vou contar até 10 para vocês pegarem a lã ou a linha, uma agulha e vim fazer comigo, hein? A hora que começar e a hora que vocês pegarem o jeito, acabou o charme, tá? Acabou o esquema. Oi, Irene, boa tarde, seja bem-vinda. Ô, Baide, vai fazer junto comigo. É isso aí. Gente, vamos lá, olha. Eu vou começar com o meu anelzinho mágico. Como é que ele é? Enrolo aqui no meu dedo, ó. Enrolei, todo mundo já sabe, né? Seguro aqui. Vou vir aqui com a minha agulha. E sempre o primeiro eu não conto, porque é um pontinho para eu fixar a minha linha. Vou fazer 15 correntinhas e vamos iniciar o nosso chá. Vamos lá. 15. Uma, duas, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Fiz 15, vou voltar lá no meu anel novamente, ó. E vou prender com um ponto baixo. Então, olha, aqui vocês estão percebendo, como eu falei para vocês, nós vamos trabalhar este xale somente em correntinha, ponto correntinha, tá? Nós vamos formando essas alças. Vamos novamente, olha, mais 15. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó, vou lá novamente no meu anel, tá? Percebam que eu estou fazendo, olha, sempre para frente, tá? Não venho aqui para trás. Cuidado para vocês não virarem o anel ao contrário, ó. Deixo o anel aqui e faço mais um ponto baixo. Perceberam? Olha, eu tenho duas alças aqui, ó. Duas. Eu vou fazer dentro desse meu anel mágico cinco alças de 15 correntinhas. Então, vamos lá. Fazer mais uma alcinha de 15. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Venho aqui no meu anel mágico, prendo com ponto baixo. Mais uma. Uma, duas, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12. Opa! Deu um nozinho aqui. 12, 13, 14, 15. Vou lá no meu anelzinho, ó, pra frente, né? Que eu digo pra lá, pra não poder virar pra trás, não torcer o meu anel, ó. Fiz mais uma. Então, olha, estou com 4. Vou fazer a minha última alça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Venho aqui no meu anelzinho, vou prender com um ponto baixo. Olha aqui, ó, fiquei com 5 alças. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, dentro do anel. Agora, eu vou fazer o quê? Eu vou fechar este meu anel mágico, ó. Fechei. Essa linha aqui, depois a gente esconde. Então, olha, aqui, gente, vai começar o meu xale, tá? Vou tirar aqui meu xale, vou botar aqui na beiradinha, só pra quem entrar, ver o que que nós estamos fazendo, tá bom? Vou deixar ele aqui, acho que dá pra todo mundo ver, ó. Né, o pontinho, pelo menos, dá pra poder a gente ter uma ideia do que nós estamos fazendo. Oi, Valéria, boa tarde. Leila, boa tarde. Tomou também AstraZeneca, né? É, a AstraZeneca, eu tive uma reaçãozinha. Eu fiquei de noite com muita dor no corpo, meu Deus, eu não conseguia dormir. E foi a noite inteira assim, pelejando, viu? Mas depois acordei também, quando eu levantei, tava ótimo. Então, só vou tomar daqui 3 meses, só em julho que eu vou tomar, tá? É, gente, vamos lá, falem pra mim quem é que tá fazendo, hein? Vamos pra nossa segunda carreira? Então, vamos lá, olha. Olha aqui o detalhe. Depois que eu fizer, desculpa, a terceira carreira vai ser tudo igual. Mas até chegar lá, vocês têm que prestar atenção aqui. Olha, fiz as minhas 5 alcinhas. Agora, eu vou fazer 7 correntinhas. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vou virar o meu trabalho, olha, e vou aqui na minha primeira alça, olha, eu vou pegar aqui nesse ponto do meio, na correntinha do meio, olha lá, e venho e prendo com um ponto baixo, entenderam? Fiz 7 correntinhas, prendi aqui na minha primeira alça. Nesta primeira alça, eu vou fazer mais 2 alcinhas de 15 correntinhas. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ai, Aide, que bom que você está fazendo. Vandeia também, muito obrigada. Suzy, boa tarde. Vamos compartilhando, gente. Olha, fiz as 15, vou voltar aqui na minha alça, vou prender com ponto baixo. Então, ficou uma alça na primeira alça da carreira anterior. Vou fazer mais uma. 1, 2, 3, 4, 5. É que às vezes a gente tá aqui na câmera, né? Às vezes é ruim. Então, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou voltar na mesma alça e vou prender com ponto baixo. Deixa eu colocar aqui para vocês verem, só um minutinho, deixa eu arrumar aqui, ó. Ó. Aqui estão as minhas alcinhas, tá vendo? Ó, eu subi, fiz as 5, daí eu fiz na segunda carreira, levantei 7, prendi na minha primeira alça com ponto baixo, levantei 15 correntinhas, prendi. Levantei 15 correntinhas, prendi. Agora, olha, eu vou passar para minha segunda alça. De uma
alça para outra, eu tenho o quê? 7 correntinhas de separação. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou para minha segunda alça e prendo com ponto baixo. Deixa eu colocar aqui novamente para ver se vocês estão entendendo, ó. Ó, tô trabalhando. Eu vou caminhar assim, ó, para as minhas alças, tá bom? Fiz 2 alcinhas na primeira alça, fiz 7 correntinhas, passei para a segunda. Vou fazer também 2 alças de 15 correntes. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oi! Olha que nome difícil, vou ver se eu consigo. É, tá ao contrário aqui, né? Eu acho que é Yara Paulo, mas é, aqui tá escrito Olua Parai Salles. Seja bem-vinda, meu amor. Ó, fiz aqui mais uma correntinha, prendi com ponto baixo. Fiz uma, vou fazer mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou lá na mesma alça e prendo. Vou colocar aqui na mesa porque eu quero que vocês entendam. Ó, olha aqui como é que tá ficando, gente, ó. Minhas 5 alças da primeira. E agora que eu fiz na segunda carreira, fiz 2 alças na primeira, 2 na segunda e 7 correntinhas de separação. Agora eu vou passar para outra alça, então vou fazer o quê? 7 correntes. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oi, Sandra, não está atrasada não, está na hora, muito obrigada. Elizabeth Miller, boa tarde. Ionara Bueno, boa tarde. Fiz 7, passei para a terceira corrente. Vou lá, faço o quê? Terceira alça, um ponto baixo. Aqui nesta terceira alça, gente, olha, percebam que eu estou na minha alcinha do meio, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Essa alcinha aqui do meio, ela vai ser a minha espinha do meu xale. Então, toda vez que eu chegar aqui, eu vou fazer 3 alças. Perceberam a diferença? 2 em cada alça, na do meio, 3. Então, vamos lá. O número de correntinhas é sempre o mesmo, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oi, Vilma Vieira, boa tarde, seja bem-vinda. Ponto baixo, mais uma alça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Prendo aqui, um ponto baixo. Falei para vocês que nesta alcinha do meio, nós vamos fazer o quê? 3 alças. Oi, Joana, boa tarde, seja bem-vinda. Deixa eu prender, soltar aqui porque ficou um fiozinho solto. Pronto. Então, 2, vou fazer mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Ah, que bom, Vilma, que você queria aprender. Então, olha, tá na hora. Vamos aprender agora. Oi, Cássia Miquelin, boa tarde. Ok? 3 alcinhas? Vou para outra alça. 7 correntinhas de separação. 4, 5, 6, 7. Vou para a próxima alça, olha lá. Ponto baixo. E agora vou fazer o quê? Somente 2 alças. Vamos lá. Oi, Emília. Boa tarde.
Ah, também te deu moleza, Leila. É, todo mundo que tomou essa vacina teve uma reação. 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gente, ó, a alça, é, sempre eu falei, sempre 15 correntinhas cada alça, tá? Fiz uma, vou fazer mais uma. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Prendo aqui. Vou passar para minha outra alça, porque eu já fiz duas. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, tá? Venho para a última alça. E aqui vou fazer duas alcinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Prendo com ponto baixo. E mais uma. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Venho aqui e prendo com ponto baixo. Gente, deixa eu colocar aqui para vocês verem como que está ficando, ó, para vocês entenderem o nosso ponto. Olha, cinco alças na primeira corrente, na primeira carreira, cinco. Aí subi sete correntinhas, prendi na primeira. Fiz duas alças na primeira, duas na segunda. Na do meio, ó, perceba que eu deixei duas alças para cá e duas para cá. Então, na do meio, que é a minha escama, que é a minha espinha do meu xale, eu vou fazer sempre três. Passei para outra duas e duas alças. Lembrando que de uma alça para outra, eu uso sete correntinhas. Entenderam até aqui alguma dúvida? Perguntem aí se eu puder, né? Prendo na correntinha, gente. Ó, aqui eu fiz 15 correntinhas, venho aqui, prendo na correntinha, tá? Depois vocês vão ver que pode prender na alça, não vai fazer tanta diferença, porque depois elas vão ficar presas, tá bom? Vamos lá, posso continuar? Elizabeth Freitas, boa tarde. Que bom que vocês estão fazendo comigo isso. Vão olhando, vão observando. Ione, boa tarde. Sejam todos bem-vindos. Peço que vocês compartilhem nos grupos, deixem um joinha e nos sigam nas redes sociais, tá? Lembrando também que quem quiser a receita por escrita, nos siga lá no Instagram, nos marque, coloque hashtag quero a receita que a gente envia por direct. Vamos lá para a nossa próxima carreira, terceira carreira, hein, gente? Agora, daqui para frente, é esse esquema que vocês vão seguir. Vamos lá, ó. Terminei aqui, vou fazer sete correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou virar o meu trabalho, vou vir aqui na primeira alça, olha, no meio dela, e vou prender com ponto baixo. Pronto. Então, sempre na primeira alça que eu vou começar, eu vou subir sete correntinhas para virar, prender com ponto baixo, e aqui eu vou fazer o quê? Duas alças. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Venho aqui, prendo com ponto baixo. Mais uma alça. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou lá e prendo com ponto baixo. Então, fiz duas alças na minha primeira alça. Vou passar para outra alça. O que que eu faço? Sete correntinhas de separação. Uma, duas,
duas, três, quatro, cinco, seis e sete. E aqui começa a fazer a diferença, olha. Deixa eu arrumar aqui para vocês, olha. Peraí. É assim. Olha lá. Deixa, peraí, só um pouquinho. Deixa eu arrumar aqui, ó. Olha aqui. Fiz aqui, eu tô na terceira carreira, tá, gente? Então, aqui eu fiz o quê? Subi sete, prendi na primeira alça e fiz duas alcinhas. Fiz sete correntinhas. A partir de agora, eu vou trabalhar duas a duas. Por quê? Porque senão eu não vou conseguir prender, amarrar o chale, né? Ele vai, se eu ficasse só fazendo em cada uma, ele ia ficar solto. Tá? Então, aqui começa o esquema realmente, e daqui pra frente eu vou repetir sempre isso daqui, tá? Então, fiz duas alças na primeira, agora eu vou pegar essas duas aqui, ó, vou trabalhar juntas aqui. Depois eu vou pegar essas duas aqui, olha, e vou no último, na do meio, que é a minha espinha, eu vou fazer três aqui. Vou lá pro outro lado, vou prender duas e fica a última sozinha, ok? A primeira e a última sozinhas, as outras duas a duas e a do meio três alças. Vamos lá, vou fazer, ó. Fiz aqui sete correntinhas. E agora, olha aqui, vou pegar a primeira alça, a próxima alça, ó, faço uma laçadinha, pego a próxima alça do outro conjuntinho, ó. Ok? Então, aqui eu vou trabalhar, olha, duas alças juntas, ó. Fiz aqui, ó, fiquei com três laçadas, laço e fecho. E aqui eu vou trabalhar duas alças de 15. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. É, Irene, esse ponto é lindo, viu? Maravilhoso. É. Só não sei se o ponto, se o, para eu poder fazer uma blusa, eu teria que estudar um pouco mais esse esquema, porque esse daqui, ele já vai aumentando para os dois lados, ele já vai fazendo o chale mesmo, tá? Sorrine, o que foi que você errou? Errou aonde? Prendi na alça e fiz tudo igual. Ah, então, porque essas daqui, essa, a partir da segunda, da terceira carreira em diante, eu tenho que pegar duas a duas, tá? Então, olha, fiz uma alça, vou fazer mais uma. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Prendo aqui, ó, com ponto baixo. Então, fiz as minhas duas alças. Vou fazer sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou para o próximo, olha lá. Se vocês têm dificuldade, o que vocês podem fazer? Coloquem um marcadorzinho de ponto, olha, deixa eu botar aqui para vocês verem. Nesse último aqui, porque daí vocês vão saber sempre que nele vocês têm que fazer um pontinho. Vocês têm que fazer três alças, ó, nesse daqui do meio, ó. Põe um marcadorzinho na espinha do nosso ponto, do nosso chale, tá bom? Oi, Cristina, boa tarde, sejam todos bem-vindos. Vamos lá, olha. Fiz duas aqui, duas na segunda, fiz sete. Agora eu vou pegar, ó, esta alça e esta alça juntas. Vamos lá. Faço uma laçada e mais uma laçada no próximo. Peguei as duas, ó, duas alcinhas e vou fechar. Aqui eu fiquei com três alcinhas, né? Fecho.
Faço aqui duas alcinhas também. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Gente, parece que é complicado, mas não é. Depois que vocês pegarem o esquema, é só isso aqui e vai aumentando sozinho. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó, fiz duas alças, vou fazer sete correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Passo para o próximo. Olha aqui, cheguei aqui no meu marcador. O que que eu vou fazer? Aqui, ó, solto meu marcador. Aqui na correntinha do meio, eu vou fazer, olha, prendo com ponto baixo e aqui vou fazer três alcinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Prendo lá. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais uma aqui. Prendo com ponto baixo. E mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Prendi aqui. Já venho, olha, com o meu marcador, já coloco aqui, ó, na alcinha do meio, que aqui são três. Que assim, na outra carreira, eu já sei que eu vou ter que pegar de duas em duas, e aqui faço três alças. Vou fazer sete correntinhas de separação. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oi, Roberta, boa tarde, seja bem-vinda, que bom que você está aqui. Olha, passei para o outro lado, hein? Pego a primeira alça de uma laçada, vou pegar a outra alça. Lembrem-se que nós vamos trabalhar com duas alças juntos, ó. Fiquei com três laçadinhas, puxo e fecho. Faço minhas duas alças. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Vou lá, prendo com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, onze, doze, treze, 14, 15. Vou lá, prendo com ponto baixo. Duas alças, vou fazer sete pontos, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, passo para minha última alça, última não, perdão, para minha próxima alça, laço e pego a outra alcinha, ó, lembre-se que são de duas em duas, ó, prendo, vou fazer mais duas alças. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Prendo com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Vou lá e prendo, fiz duas, né? Agora vou fazer sete correntinhas e vou na última alça. Nessa última alça, eu vou, prendo no pontinho do meio, né? Vou fazer duas também. Uma, duas, três. Que bom que vocês gostaram. Gente, é muito fácil e muito rápido. Só correntinha, gente. 10, 11, 12, 13, 14, 15, ó. Pronto. Cheguei aqui. Deixa eu colocar novamente para vocês verem, ó. Deixa eu esticar bem ela aqui agora, ó. Deixa aqui, deixa eu esticar. Para vocês entenderem a matemática do nosso xale, ó.
Olha que belezinha, ó. Por isso ele vai ficando super aberto e ele já vai crescendo, ó, para as laterais, tá? Então, olha, aqui eu tenho sempre na primeira alça, na primeira e na última, ó, aqui, ó, nessa daqui, ó. Na primeira e na última, eu vou fazer dois pontos. A partir da primeira, eu vou trabalhar com duas alças juntas. Deixa eu ver se eu tenho aqui um negocinho para prender aqui, só para vocês perceberem. Vou usar o marcador mesmo, ó. Vamos lá. Olha, eu vou subir aqui. Deixa eu virar aqui, que é aqui que eu vou subir, ó. Pera aí. Ó, aqui eu vou subir sete correntes, vou prender aqui na primeira. Depois eu vou pregar, olha, eu vou trabalhar com de duas em duas, ó. Duas. Duas. E duas. Olha lá. Ó. Tanto é que esse aqui vai ficar sozinho do meio, que é, vai ficar sozinho, que é onde eu vou fazer três alças aqui, tá? Começa de novo, Sorrine, vai dar tudo certo. Oi, Márcia, Marcelino, lindo, né? Maravilhoso, é isso mesmo, que bom que você está aqui. Entenderam? Ó, preguei duas, duas e duas. Vou pro outro lado, ó, vou prender duas... Vou prender duas e vou prender duas. Dá certinho, gente. Dá certinho, ó. Uma com duas, olha lá. Então, ó, vai ficar sempre, ó, a primeira e a última sozinhas e a da minha espinha, que é do meio, sozinhas, ó, tá? Sempre eu faço duas alças em cada um, só que aqui eu faço três alças, tá? Entenderam? Gostaram desse esqueminha? Se acha difícil, coloca ele na bancada, né? Em vez de trabalhar com ele aqui no colo, põe ele na bancada, amarra assim que vocês não vão ter dúvida. Vou iniciar mais uma carreira, ó. Começar aqui, né, ó. Eu finalizei. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Viro meu trabalho, vou nas correntinhas do meio da minha alça, prendo com ponto baixo. Aqui eu vou fazer duas alças, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Prendo com ponto baixo na minha alça. Mais uma. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Prendo com ponto baixo. Fiz as duas, vou passar para outra alça com sete correntinhas de separação. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Ai, que bom que vocês gostaram, gente. Ó, tá aqui, tá presas as minhas, pra eu não esquecer, né? Por quê? Vou pegar a primeira, faço uma laçadinha, vou pegar a segunda. Então, aqui eu já amarrei as duas alças, fecho com ponto baixíssimo, ponto baixo. E aqui, eu vou fazer o quê? Duas alças. É, acho que fica melhor, né? Pra quem não tem prática, com os marcadores fica certinho, né? Porque você já vai prendendo, ó, tá? Né? Vamos lá, vou fazer mais duas alcinhas. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, ó. Prendo aqui. Uma, duas, três... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Prendi aqui. Fiz duas alças, 7 de separação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Passo para a próxima, olha lá. Já tá aqui meu marcadorzinho. Já vou prender as duas alças. 1
e 2. Tá? Ó, e aí que prendo, e aí vou fazendo a mesma coisa, ó. Gente, não tem erro, tá? Isso daqui ainda com esse, com os pregador, com os marcadorzinhos, ainda ficou melhor ainda, ó. Porque daí quando vocês forem fazer a outra carreira, vocês já sabem, ó, deixa um sozinho e vai prendendo os outros dois, ó. Aí o esquema é o mesmo, tá? Essa linha que eu estou usando é a Hobby Baby Kids, muito boa de trabalhar, eu achei excelente. Gente, eu vou colocar aqui um esqueminha aqui que eu fiz, mas ainda acho melhor que, se vocês quiserem bater um print, eu fiz apenas um esquema, mas a receita por escrito eu acho melhor vocês pegarem lá no Instagram, olha. Serve aqui um print, deixa eu colocar aqui o ponto. Ah, vou mostrar como é que fica no final. Tirem o print, ó. Tiraram? Ótimo. Olha, depois que eu fiz aqui, eu fiz... Deixa eu ver quantos pontos tem o meu chale, ó. Quantos bicos, né? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É. Tem 12 de cada lado. Não, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 de cada lado, isso. E aqui, gente, a última carreira, olha, vocês já deixem assim mesmo. Por quê? Porque isso aqui já vai fazendo, já vai ficando a terminação. Olha que belezinha, ó. Tá vendo, ó? Aqui a terminaçãozinha deles, ó. Fica essa, como se fosse um enfeitinho. E aí eu fiz o quê? Fiz um tassel, olha, enrolei aqui, ainda botei umas pérolazinhas só para fazer um agrado. Coloquei um em cada ponto, ó. Um aqui e um do lado de lá. E olha aí, ó. Já tá prontinho. Não precisa fazer biquinho, não precisa fazer nada. Aqui mesmo já ficou. Vou colocar para vocês verem como é que fica bacana, tá? Peraí, deixa eu mudar aqui a câmera pra gente ver, ó. Pronto, ó. Então, gente, olha, peguei aqui o meu chale, olha aí como ele fica lindo. Ai, eu amei, gente, amei, porque, e principalmente que é muito rápido, ó, coloco aqui. Se quiser, pode deixar abertinho, assim, olha, só pra poder aquecer, ou se quiser, fecha aqui com o tasselzinho que eu coloquei, ó. Olha aí que chique, ó. E tá vendo aqui como é que eu falei que as argolinhas ficam... Ficam prontas também, fica enfeitando. Olha as costas, como é que ficaram. Deixa eu ver se dá pra poder ver aqui. Dá pra poder ver? Olha aí que bonito que ficou. Não sei se tá reto, né? Porque a gente, aqui sem a câmera, a gente olhando pelo computador, fica tudo ao contrário, né? Mas acho que deu pra ver. Gostaram da aula de hoje? Ai, gente, que bom. Amei, que bom que vocês estão aqui comigo. Que bom que vocês gostaram da aula. Pra mim é muito importante isso, porque vocês sabem... Que a gente faz tudo para poder agradar vocês. E olha, o que é mais importante, gente, dá para fazer com um fio e sobra bastante. Esse fio rende demais. Rende demais, tá? Olha, não se esqueçam. Se nos sigam nas redes sociais, ativem os sininhos. Aqui no Facebook nós temos dois grupos, Piradas por Artesanato e Amigos do Amigurumi do Artesanato. Me sigam também no YouTube, se inscrevam lá no meu canal, que eu preciso atingir mil pessoas, tá bom? E que bom que eu tenho aqui, vocês podem acompanhar tanto pelo Facebook como pelo YouTube, tá? Tô vendo aqui que tem bastante gente, olha, Elizabeth Freitas... Maria Ângela, Nilva, Daniele Faria. Que bom que vocês estão aqui, gente. Olha, por quê? Porque vocês são peças que a gente pode fazer, olha, peças rápidas, fáceis, econômicas, fáceis de vender e com um novelo só. E olha, gente, como eu falei ontem para vocês, nós vamos fazer uma promoção pela Hits Bordados, pelo Bazar Hits, né? São lãs que muitas delas já... Não é que elas saíram de linha, mas tem... Às vezes tem muita gente que até tem essas lãs em casa. São lãs mais em conta.
E eu vou fazer peças que a gente pode usar essas lãs antigas, um pouco, não é que elas são antigas, não são deste ano, elas não são dessa nova coleção, nem da coleção do ano passado. São lãs que têm, às vezes, duas ou três coleções para trás, mas que são lãs ótimas que vocês podem fazer peças e podem ganhar um dinheirinho. Então, nós vamos fazer, gente, é uma promoção dessas lãs lá no site da Hits Bordados. E eu vou fazer a peça e vou dar a receita para vocês, tá bom? Então, olha, não se esqueçam, nos sigam nos nossos canais, compartilhem nos grupos, eu conto com a ajuda de vocês e eu sempre dou o meu melhor aqui. Por quê? Porque ao acordar oração, ao trabalhar dedicação e ao se deitar gratidão. O meu trabalho agora, ultimamente, tem sido aqui, essas lives para vocês, preparar essas lives com todo carinho e com todo respeito, tá? Então, minha gratidão. Ah, olha, sexta-feira nós temos live novamente. Hoje também tem live lá na. Tem live nas Tricoteiras Solidárias o Anselmo, tá? Não esqueçam, vamos lá ver o tear, tá bom? Fiquem todos com Deus. Muito obrigada pela companhia e até mais, gente.